De quem é a terra, dona? Terra é de Deus. A gente só planta. E o dono da casa? É a gente. Eu e o filho. Quem é a menina? Minha filha. Me dá uma sede d'água. Água é para se beber. Terra e mulher é para a gente ter. Quem é o homem da casa? Irmão da menina. Meu rico elemento. Tá no campo pastorando um gadinho que a cica não matou. Já sei, dona. Tô acostumado. Terra sem dono chove quando Deus quer. E homem não tem. Nem pra terra, nem pra mulher. Tá aí a menina que não me deixa mentir. Vem cá, bichinho, que eu vou te ensinar uma porção de coisa bonita. Não quer? Tá no tempo de aprender. Já tá no tempo de ter homem, de sentir as alegrias da vida. Que respeite, moço. Não tá vendo que ela ainda é uma criança? Ah, chega de conversa. Porção de coisa bonita. Não precisa ter medo, hein? Vem cá. Meu filho, desabou na vida da gente uma desgraça sem tamanho. Que é que houve? Marizolina. Fala, mãe, não chora não, que choro não muda as coisas. Fala logo, mãe. Um desconhecido, Marizolina, antes ela tivesse morta. Marizolina, minha irmã. Como é que era ele, Marizolina? Como é que era esse homem?
Era alto, baixo, qualquer coisa, eu careço de saber. Fala, Marizolina. Entrando pelo cabelo, aqui, lá nele, tinha uma marca. É, uma marca assim. Uma cicatriz. Nada mais? Fala! Na mão direita, faltava um dedo. O mindinho. Lembra, mãe, como ele era vestido? De polícia, de cangaceiro? Não, estava vestido como a gente daqui mesmo. Juro pela minha honra. Juro pela minha vida. Juro pela minha morte que eu vou buscar esse safado. Nem que tenha de correr a terra inteira. Esteja onde estiver. Seja no céu. Ou no inferno. Para que lado que ele foi, mãe? Quando dei conta do acontecido, já ia longe, no caminho do Rio das Pedras. Pensa, mãe. Vá com Deus, meu filho. Thank you.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Nós somos de paz e vamos enterrar um dos nossos que morreu. Que Deus o tenha em sua glória. Mas para que assim seja, nós vamos fazer uma oração. Todo mundo junto. As mãos muito bem postas. E com muito respeito. É uma promessa. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Seja feita a vossa vontade. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas dívidas. Respeite o morto. Isso é demais, moço. Pode seguir com o enterro. Que nosso irmão encontre o caminho do céu. Amém. Vá pra minha farinha. Forasteira? Mais ou menos. Não me convida pra tomar um trago? Convidar, não convido, mas faço companhia. Tá convidado. Vamos lá. Pode pedir que eu não costumo mandar na presença de homem. Duas januarei. Pela fartura e pela calma, faz muito que o capitão Virgulino Ferreira e seus homens não passam por aqui. Tá se vendo? Deve estar descansando nas terras da Bahia. Isto aqui, dona, é terra de gente valente. Desordeiro igual a Lampião e seus cabras. A gente só tem notícia. Então vou dar uma boa. Hoje vocês vão ter oportunidade de provar essa valentia. Pois sei que eles vão se arribar aqui. Ué... A dona é adivinha? Não, adivinha não. Sou como uma sombra deles. Amansa corno. Pra você. Pra mim não, pra você. Mais um. Farinha, carne de sol, rapadura e um pacote de fósforo. Danço a dança, eu brigo a briga, eu bebo a pinga, eu odio o ódio, eu amo o amor, eu canto o canto, eu vivo a vida e sou de Parmeira dos Índios, que é terra de homem macho. E o que há, meu peregrino? Parmeira dos Índios é nação de gente boa, de coragem, não há nada, meu irmão. Após me diga, como é que vós, mercê, foi entrando assim na cidade sem pedir licença? Pensa que essas armas todas lhe passa testado de autoridade? Como é o seu nome? É Clemente Celidônio. Deixa o moço em paz, é. Qualquer dia você vai encontrar o que tá procurando. Já disse pra tu não se meter na minha vida. Sou um inspetor de quarteirão e tenho o direito de inspectorar tudo quanto é forasteiro. E tu fique sabendo, moço. Que cabra macho de Parmeira dos Índios. Não carece andar armado para provar que é homem. Eu? Carece não. Pois me diga, por que é que anda armado? Porque não sou de Parmeira dos Índios. Ah, não é? Então onde é, então? Sou do Pajiú.
Pajil das Flor. Província de Pernambuco? Ponho as mãos no fogo se vosmecê não tiver fugindo da polícia. Conheço Pajil. Conheço muito. Aquilo é gente da peste. Zé, cuidado com o troco. Tudo cangaceiro assassino. No Pajil as crianças novas bebem molho de pimenta brava com pólvora e veneno de cascavé. Mas, porém, nada disso assusta homem de Palmeira dos Índios. Assusta não. Lampião! Lampião vai atacar a cidade! Lampião José! Tá com José! José! Lampião! Ainda não é hora da missa, seu padre. Calma, moço. Mais respeito. Mais respeito. José! Tudo seja na santa paz do Senhor. Os mantimentos. Assim, sim. Assim é que é. Tal e qual. Bonito exemplo para a canaiada dessa terra sem coração. Amigo é amigo. Venha de onde vier.
Vem até do Pajiú. Deixa pra lá. Amigo verdadeiro aparece nas horas de precisão. Até a próxima vez. Adeus, adeus. Eu rezo a reza. Eu danço a dança. Eu brigo a briga. Eu ódio o ódio. Sozinho? Eu também. Posso seguir com a Mico? Se não tem destino certo, nem seu. Se não precisar de saber para onde vou. Meu encontro não tem hora nem lugar. Agradeço a companhia, se me der. É. Já vi que é homem de pouca fala. É seu jeito de ser, não é? Já estou acostumada. Sem destino. A minha casa é a Caatinga. O céu, o sol, as estrelas, o vento. Acho que já perdi a razão. Misturo as coisas. Amor, amizade, gente, animal. Não sei mais a hora certa de rir ou de chorar. Mas sei que gosto de cangaceiro. Por que será? Porque são valente? A polícia também é. É tudo gente como a gente. Só que não se entendem. Não sei por quê. Quando se encontram, sempre sobra uma viúva. Uma mulher de soldado. Um cavalo. Um menino para continuar a matar. Mas há o que fica faltando. Comida nos armazém, bebida nos botequim e a virgindade das donzelas. Sombrinha boa para descansar. É, para descansar com o amor da gente. Amor, amor. Por que é que as pessoas falam sempre do que não existe? Como se estivesse fugindo. Não é fugir, querer e não tomar? Pensar e não fazer? O que mais pode acontecer com um homem e uma mulher? Quando um e outro tão como a gente está aqui agora. Não lhe agrado? Não lhe dou vontade? Muito. Mas não é amor.
contente quando encontro garoto valente que não sei. Só que isso é trabalho para homem já feito. E muito bem feito. De quem é o gato? É do dono. Seu pai? Não, ele só toma conta e eu ajudo. Ah. E onde é que ele tá? Tá lá embaixo sem poder se valer. O novilho desgarrou e ele disparou atrás, mas caiu numa vala com cavalo e tudo. Parece que quebrou a perna. Oh, oh. Dói muito? Sim. Vamos ver se dá pra andar. Foi Deus que trouxe o senhor aqui. Pode deixar. Eu toco a boiada pro senhor. Meu patrão deve fazer justiça. E pagar pelo seu trabalho com justiça. Penso muito nisso, não. Faço pelo companheiro. Monte. Pode apoiar. Força. Deus lhe ajude. Você é homem bom, Clemente. A fazenda do velho não é rumo teu nem meu. É, não adianta. Os homens são tudo igual. Que nem crianças vês. Sei bem o que estou dizendo. Oi. Não custa muito tu também a de saber. E tomar teu rumo de novo. O assunto não é meu. Clemente, tu fica, eu vou. Rita, onde é que tu vai? Quero cruzar de novo o caminho de José. Meu amor. Adeus, Inté. Inté? Não vou te esquecer, não. Enquanto a perna do Lula não sara, careço de alguém para fazer o trabalho dele. Por que é que você não fica? Pago bem. Tenho o destino certo. Mas posso ajudar, sim, senhor. Só que combinado vai ser cumprido. Quando ele ficar bom, no outro dia eu vou-se embora. Também não precisa tanta pressa. Preciso, sim, senhor. E Deus sabe por quê. Do Carmo, vem cá. É cria da casa, como se fosse filha. Toma conta e dá conta de tudo, desde que minha mulher morreu. Esse aí é o seu Clemente. Cuide dele com respeito e como gente de casa. Até o Lula sarar. Com sua licença.
Por que a gente não escuta nunca a tua voz, Clemente? Parece que está sempre com o pensamento longe, fugindo da gente. Não é por maldade que a gente quer saber, que a gente pergunta da tua vida. Às vezes é para ajudar. A gente só fala quando tem pra quê e por quê. Mas é falando que a gente se entende. E aprende o pra quê e o porquê da vida. Ê, boi. Vamos. O rei chegou. O rei chegou. Em palácio descansou. O menino tá com sono. Papai ainda não chegou. Tá na hora de dormir. Vamos cantar o rei na cor. O rei chegou. O rei chegou e com a princesa se casou. O rei chegou, o rei chegou. Em palácio descansou Dom Pedro e Dom Miguel. Perdi o sono outra vez. Sempre acontece no Ticlado. Salustiano cantando essa cantiga que não tem fim. Feita de lua que vai e vem. Deixa a gente sempre assim. É sempre assim, noite de lua cheia. O rei chegou, o rei chegou. Fala, Clemente. Diz alguma coisa? Já não basta o silêncio da caatinga, onde a vida fica calada, cansada, como se não existisse? Mas parece a morte tocaiando a gente. Fala, Clemente. Não me deixe feito bicho. Feito gado cercado assim, desesperado, em noite de lua cheia. Fala, Clemente. Não aguento mais esta fogueira. Não pense que é loucura esta vontade. Sou mulher. Quero ser, não vê? Às vezes a gente quer dizer as coisas. E tem que calar. Quer fazer a vida e tem que matar. Às vezes a gente encontra um amor, mas não pode se dar. Pensei que não ia mais poder andar. Amanhã o dispôs está sarado. Já pode montar. Pensei que nunca mais ia sarar. Pelo visto, já vou ter menos trabalho na cozinha, não é, seu Clemente? Coitado do Lula. Ficou esse tempo todo enfaixado sem poder ao menos se mexer. Agora a alegria vai voltar outra vez. Isso aqui já estava parecendo um cemitério. O senhor não falou que ia embora logo no outro dia que o Lula ficasse bom? É. A Eva de Santa Maria
fez um milagre. Mas o seu Clemente também ajudou muito. Gostando do moço? Pois me cessaram muito depressa. 500, um conto, um conto e 100, um conto 105, 107 e 8 mil réis. É pena que você tenha que deixar a gente. Todo mundo já estava acostumando com você. Eu, Lula, Maria do Carmo. É. Boa moça. E por que não fica? Bem que eu havia de gostar. Mas não posso não, senhor, e Deus sabe por quê. Não te envergonhe se um dia der na tua veneta de voltar. Esta casa é sempre também a casa dos meus amigos. Do meu patrão. Adeus. Onde andará Clemente, teu irmão? Será que se pode contar com ele nesse mundo dos vivos? Pensou que fugisse mais aquela, é? Por que não foi ao menos se despedir? Como é que eu havia de ficar naquela terra vivendo de lembrança de Clemente? Volta do carro. Volta que meu caminho não tem hora, nem rumo. Volta para tua terra, tua gente. Prefiro seguir a tua sombra atrás do teu cavalo. E não busco discussão. Um dia tu há de saber com sua mulher que Deus mandou para te ajudar. Te cuidar, te dar muito carinho e muito filho. Não quero filho. Não quero carinho e sem me cuidar. Quero é que do Carmo volte. E esqueça que eu existo. Se não me quer do teu lado, só tem um jeito. Você tem um revólver aí, não tem? Então acaba comigo. Tá bem, Maria. Se é esse o teu querer, não vou lhe negar. Queira Deus não vá se arrepender um dia de eu não ter dado um fim na tua vida. Não vou me arrepender, não. É de minha vontade. Tu me quer, Clemente? Responde, quer ou não quer? Muito do Carmo. Quando é que nós casa? Tu é quem manda, Flor. Vamos fazer uma casinha na beira de uma cacimba? Vamos, Flor. E deixar esses anos passados nesse mundo de Deus, filho atrás de filho? Vamos, Flor. Querer bem, sem botar filho nesse mundo de Deus, eu não aprovo. Não vê como fazem os bichos? Vejo, minha flor. Flor pra cá, flor pra lá, flor pra cá, flor pra lá. Pareço mesmo uma flor, Clemente. Deus botou do Carmo no mundo pra matar de inveja todas as flores. Deus lhe pague, Clemente. Amém, Maria do Carmo. Às vezes fico pensando, se sou eu que preciso ser mais mulher ou você que precisa ser mais homem? Nem uma coisa, nem outra. Primeiro eu tenho uma conta que ajustar. Quanto? Agora?
E não tem coisa nenhuma do Carmo. Nem mulher. Nem fio que me tire de meu caminho. Ninguém. Já não te basta me seguir de dia e de noite feito uma sombra? Me deixe em paz. Vai, demônio. Vai pra sempre. Sexta-feira Santa.
devemos elevar os nossos pensamentos e as nossas preces para Jesus, que sofreu sua paixão com a coroa de espinhos e carregou a sua própria cruz até o Calvário. Penitência, penitência! Deus não quer a miséria de vocês, de ninguém, mas somente em levantar o monte sagrado com as pedras da penitência, alcançará as graças de Deus. As leis do Senhor são justas e alegram os corações. Seus juízos são mais doces do que o mel e o favo. Por isso, vosso servo os guarda. Todos os penitentes que cumpram as suas promessas farão jus a participar dos bens celestes. Deus Todo-Poderoso, com seu santo sacrifício, deu exemplo para que nós, seus filhos e pecadores, aceitemos os seus mandamentos e as suas leis como única salvação ante o juízo final. Seja Deus, perdoe, irmão. Me larga. Espera, espera, volta, volta. O que é isso? Que aveste, seus mole. Calma. Não, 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 capitão. Deixa comigo. Ninguém vai fazer nada, não. O padre sabe o que está fazendo. Calma. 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 Paciência. Cristo nosso Senhor sofreu mais que nós todos e nunca se perdeu. É o exemplo, meu filho. É o exemplo de Deus. Me largue, eu já não entendo mais nada, seu padre. Já não entendo da terra, nem do céu e nem do inferno. Sou eu que estou ficando louco? Sou eu que não encontro a hora dessa vingança maldita? Vingança não, vingança nunca. E vocês estão tudo louco também? Carregando esse mundão de pedra pra nada? Isso é heresia! Procissão de morto-vivo! Não estão vendo que não pode ser vontade de Deus tanta desgraceira? Meu filho, calma, calma. Venha comigo. A cerimônia da penitência vai continuar. Todo mundo vai carregando pedra da penitência para o monte dos pecados. E com muito respeito. Não se esqueça que hoje é Sexta-feira Santa. Enquanto o padre não voltar, eu garanto a ordem.
segredo era meu. Agora é nosso. Não podia guardar mais. Sou homem do sertão, filho da violência, salvo pelo sacerdócio. Meu pai foi cangaceiro. Não acreditou, como eu acredito, na justiça de Deus. Seria um homem como você. Sei, portanto, de que nada valeria desencorajá-lo da missão que você se empenhou. Vá, meu filho. Faça o que lhe diz a sua consciência. Deus lhe dará depois as glórias do céu ou as duras penas do inferno. Sua bênção, padre. Sabe de aleluia. Cristo subiu pro céu. É dia de festa. Tá todo mundo solto para se divertir, beber e fazer o que quiser. Menos aletear. Rodando, rodando, rodando. Rei do jogo, rei do jogo. Banca. Quer tirar sorte, moça? Quer? Gente bonita não precisa de sorte. Esse mundo tá mesmo cheio de miséria. Quem sabe juntando as minhas com a sua dá pra fazer uma coisa bonita. Que? Miséria, dona. Mas é bom esquecer.
Vamos procurar um cantinho e chorar junto nossas mágoas. Vem cá, bichinha. Enxerga, coisa suja. O que, que você pensa que eu sou? Cadela de rua, latrina? Deixe essa moça em paz. Se der o respeito feito homem. Docano. Homem, tu tá pensando que o céu é perto. Meu nome é Zoroastro. Zoroastro Papa Donzela. E não vai ser uma metade de homem como você que vai fazer festa no meu banquete. Ou tá querendo comer capim pela raiz? Já disse que hoje é dia de valentia. Não quero ver sangue. A valentia é dele, meu capitão. Eu só queria fazer um carinho para a moça. Ninguém perguntou se ela queria. Não precisa se ocupar da dona, não. Aqui todo mundo toma conta dela. Agora, se o mocinho está pensando em ser dono do mundo, a coisa muda de figura. Taca essa arma, menino. O clavinote é meu. E a moça não quer ir com ninguém. Então vou buscar. A vida não é minha. O senhor que sabe cuidar dela. Acaso sabe com quem está lidando? Sim, senhor. Com o capitão Virgulino Ferreira. Antes conhecia de nome. Agora conheço de vista. Me chamam de meu capitão. Para os seus cabra. Para mim, não. Aceito o desafio. Isso já virou provocação de moleque doido e atrevido. Valente você não é. Não pode ser. Deve estar de parte com Satanás. Vou buscar essa arma. Fazer a loucura e de disparar. Capitão, não vai fazer a loucura dar mais um passo. Não era da minha vontade matar a voz mercê. Mas, porém, se andar, morre. Seja o que Deus quiser. Valente merece respeito. Antes eu dei as ordens. Agora estou pedindo. Você merece. Taca esta arma. Boa arma. Boa de mira.
Esse homem está livre e carece viver por muito tempo para tirar a raça e povoar sertão de homem valente. Me procure quando quiser. Há de haver sempre um lugar no meu bando para um homem como você. Pode ir. Por tudo aquilo de ontem. Não fiz nada que outro não fizesse. Outro não podia fazer. Maria do Carmo, do Camatador. Maria da Calma, da Cama. Descansar um pouco. Thank you.
tira a dureza que a gente traz no coração. Deixa a cabeça fraca. Em assunto de honra, a bondade não tem lugar. Nem deve ter. Juramento é juramento, não se pode faltar com ele. Eu sabia. Sabia que era coisa de mulher. Sempre dá um jeito de fazer o que o diabo não pode. O que Deus não quer. Foi Deus quem quis, Clemente. Deve de ser. Ou então é o diabo que quer me pegar pelo juramento. Mas não tem Deus nem demônio que vire rumo do meu caminho. Nem mulher. Não vê que tudo ficou uma coisa só? Tua vida, minha vida, teu ódio, meu amor, é tudo igual. Não tem mais caminho sozinho, Clemente. Seja pro céu ou pro inferno, estamos juntos como eu queria. É de ser assim pela vida e pela morte. Não tem mais vontade que não seja tua. Deus que perdoe se for pecado. Amém. Mas não é, não. Sonho. Quando a gente procura a morte, encontra a vida. Quem é que entende esse mundo? Desistiu de procurar o homem? Só a morte do carro. Nem que tenha que matar o mundo inteiro. Nem que tenha que botar fogo na mata e entrar pra dentro dela. Nesse sertão não é como a gente pensa. É como Deus quer. Eu sempre quis ser pai. Paciência, Tocar. Você ainda vai sofrer muito até chegar. Mas meu filho vai nascer em minha casa. Junto de minha mãe, minha irmã. Do que é que a mocinha está se queixando? Anda sem sustância. Não apetece. É por causa da criança, seu doutor. Tem um preparado que ajuda a gravidez, mas ela está muito fraca, precisa descansar. Sim, senhor. Pode preparar o remédio. Sim, eu vou preparar, meu filho. Espera aqui, do Carmo. Não vou demorar. Hã? Vamos acabar com isso logo. O povo está tudo esperando na igreja. Calma, seu Cisílio. Todo mundo tem seu dia. Ah, tem, tem. Que seja para muita sorte e muita alegria do senhor. É, quem havia de dizer? A moça é um tesouro. É. Todo mundo queria. Bom dia. Bom dia. Veio pra ficar, seu Cisílio? É. A gente anda pelo mundo até achar um lugar seguro. Já andava meio cansado sem saber pra onde ir. Agora eu vou ficar por aqui e começar a vida de gente. Prontinho, seu doutor.
É, muita mulher vai se lastimar de não estar no lugar dela. É. A vida é assim mesmo. Nem é sempre que a melhor parte fica para quem faz. É, quantas belezas já se enredaram nos encantos do senhor. É, seu Cisílio. Até já perdi a conta. Bom dia, forasteiro. Deus seja louvado. Quem é o cabra vestido de domingo de festa numa terça-feira? É o seu Cisílio da Costa. Aparece só vez por outra. E hoje é o dia do casamento dele. Onde é o casamento? É aqui mesmo, na igreja. Então dá tempo. De quê, moço? De ver. Gosto de apreciar acontecimento importante. Nascimento, casamento, enterro. O seu Cisílio é homem muito conhecido. Não há mulher que não conheça ele. É, eu já sei. E agora vai casar? Com a moça mais rica da redondeza. A menina Ricardina. Novinha, novinha. E também bonita de se ver. Haverá alguém entre os presentes que por justa razão se oponha a esse casamento? Se houver, que se manifeste agora ou nunca mais. O senhor Cisílio da Costa quer receber aqui presente, conforme o rito da Santa Madre Igreja Católica Apostólica Romana, a senhorita Ricardina de Jesus, como sua legítima esposa? Sim. Senhorita Ricardina de Jesus, é de sua livre e espontânea vontade aceitar o senhor Cisílio da Costa aqui presente, conforme o rito da Santa Madre Igreja Católica Apostólica Romana, como seu legítimo esposo? Sim. Os anéis. Para o casamento, pai. Quieto. Com o perdão da noiva e dos presentes, o casamento está impedido. Dá os anéis. Dá os anéis que tem destino prometido e não cumprido. E agora nós vamos fazer uma viagem. O senhor também vem com a gente. Respeita a casa de Deus, meu filho. Pra fora. Vamos. Vamos andando. Mas o que é isso, meu filho? Não se amofine, seu padre, que é a vontade de Deus que está sendo feita. Eu só quero ajudar. A sorte desse homem está selada. E foi ele que escolheu. Desonrou minha irmã. Agora vai acertar. Não se precipite assim. Vamos para a sacristia esclarecer tudo reservadamente. Já está tudo esclarecido. E o que faltasse a clareia no caminho. Vamos. Vai todo mundo lá para fora. Quem tem casa já sabe o caminho. Quem não tem fica de longe. Com muito silêncio e respeito. Que é a precisão da justiça que vai ser feita. Viva os noivos! Viva os noivos! Bem que você disse que não custava encontrar o homem. Não custou do carro. Toma aí conta desse safado.
Seu vigário vai montado. A gente vai de a pé. Já estamos acostumados. Não acho que está exagerando, moço. Querer que eu saia assim paramentado sem saber para onde e por que vou. O lugar eu sei. E é para cumprir a vontade de Deus que o senhor vai. A viagem é comprida e difícil. Puxa o cavalo do carro. Seguiu o meu exemplo. Adeus, cabra de Pajeú, que mais parece de Parmeira dos Índios. Eu brigo a briga, eu mato a morte, eu bebo a pinga, eu sofro a dor, e o padre casa, seja onde for. Três dias e três noites de penosa jornada prometeu você. Na solidão desses descampados, tenho que destrancar a língua e falar, falar. Senão o tempo não passa e os nervos arrebentam. Quem poderia imaginar que eu um dia viesse a me encontrar numa situação como esta? Quem? Nem eu mesmo. Afinal, eu vivia quieto no meu cantinho, dedicado ao meu sacerdócio. Aquele que foi a mais sublime e elevada criatura de Deus. Mas nunca eu poderia imaginar que antes de findar os meus dias, viesse a ser arrancado da minha paróquia para testemunhar um ato de justiça feito pelas próprias mãos e condenado por Deus. Isto é uma aventura. Uma aventura que eu não desejo ao meu pior inimigo. Se eu tivesse um inimigo. Mas Deus sabe o que faz. Coloco a minha sorte em suas mãos. E então, vocês não falam? Ficam aí cada qual ruminar o seu drama, que admito seja brutal. E eu tenho que ficar papagaiando, contentando em ouvir minha própria voz. Por que não falam? Por quê? Afinal, não tem nada que dizer um ou outro. Falem, criatura de Deus. Ainda que seja para se amaldiçoarem. Perdoa a pergunta. São marido e mulher? Somos. Pelas leis sagradas de Deus? Pela lei natural da vida. A de Deus é com o senhor. E é por isso que estamos tudo junto. Está no ponto de dar à luz. Ainda tem tempo.
É uma temeridade e um grave risco para a saúde dela estar sofrendo assim. Foi Deus que quis. Deus, Deus e mais Deus. Sempre Deus ocupado dos nossos atos mais condenáveis. Não pronuncia tu o nome do Senhor. Não estamos na igreja. Não encomendei sua mão para ninguém. Se vós mercê não pode fechar o bico, então se mude de conversa. Mudar de conversa? Quem? Eu? Mas eu só tenho esse tipo de conversa. E nunca ninguém pediu que eu mudasse. Tenho autoridade espiritual. Só o Papa pode mandar calar o bico. Ou eu mesmo, se quiser. Com justa razão. Até que o senhor tem mudado de conversa, seu padre. Onde que estava nesta cela era o senhor. Não fiz mais do que minha obrigação de sacerdote de Roma. Para mim, o senhor é daqui mesmo. Não é, não? Mas afinal, quando é que vamos sair desse inferno? Aqui. Não se enxerga, seu porco. Eu só queria ajudar a Doninha a descer do cavalo, com todo respeito. Pode pisar. Juro que não afrouxo. Desça. Pise, dona. Pode pisar. Obrigado pela confiança. Do Carmo, vem pra cá. Bom, vou fazer um foguinho. Prometem muito frio pra essa noite. De tarde é o pio do vem e vem. De noite o da onça. É o pio sem fim da solidão. Conheço bem esse local. Quando a comida escasseia lá embaixo, o bicho se arrisca na planura e até ataca a gente. É. A fome é o mais desesperador dos males. Tenho medo de sentir. Mas o senhor é um sacerdote, padre. Não tem os problemas deste mundo. Resolve tudo com os espíritos. Espírito, sim. Espírito de Deus. Eu não quis ofender. Mas eu, que pouco sei de Deus, o que vou fazer de mãos amarradas contra uma onça com fome largada nessa caatinga? Chega! Chega dessa conversa que não diz nada. Vai todo mundo ficar calado. E dormir. Quem pode dormir. Tô, Carmo, vai. O comandante falou, tá falado. Ou a gente pode ajudar. Ajudar quem? A pensar e resolver a vida de todos nós. Afinal, estamos tudo perdido numa canoa só. Da vida já está tudo resolvido. Só falta que se dê a morte. E criminoso aqui não fala. Quem pode falar de vida ou de morte separadamente? Sou criminoso porque faço o amor. O irmão da minha noiva deve me achar também um criminoso. Amei e não casei a vida inteira. A vida ainda não acabou. E isso para não falar da justiça que ainda vai chegar. Justiça de Deus ou dos homens? De Deus. Na mão do homem. Na minha mão. Representante de Deus nesse sertão que conheço é o justo que está aí do lado, que não se bota de juiz na vida dos homens.
Ouve, cala e perdoa. A vontade de Deus já foi mandada. Seu padre vai indo só para dizer amém. Por que não dá a ele, que é de maior justiça e sabedoria, o julgamento da vida e da morte? Ele não quer. Diz que o reino dele não é desse mundo. Por isso mesmo é que ele melhor pode julgar. Essa conversa está esticando muito. Como é mesmo o nome de sua irmã? Não é para sua boca. Não é da sua conta nem do seu rosário. Família é minha, a honra também. Será que você não entende, homem? A gente se matando por coisa que não é da gente. Eu não sou um homem do sertão, como você. Sofrido, como você. Vivido. Amado e sem amor. Solteiro, como você, como do Carmo. Tire esse nome da boca, seu porco. Que diferença faz? Do Carmo, Cisídio, Clemente, é só nome. Você não vê que eu podia ser você, homem de Deus? Podia, mas não é. E essa conversa já está muito comprida. Conversa de safado, safado e língua solta. Safado. Safado como você, que não é casado com essa mulher e fez um filho. Não fez? Pra quê? Pra morrer de fome e de sede na caatinga. Pra morrer de burrice feito o pai que pensa que pode acabar com a miséria do sertão matando os homens como ele. Safado. É. Safado de mãos amarradas. Arrastado feito bicho. Por que não solta ele? Ele pode ajudar, cuidar. Parece homem de palavra. Se prometer que não foge. Não fujo, não. Tenho a minha palavra. Estrela branca, rompe o dia, acaba a escuridão. Vem grito lindo, vem Maria, vem meu capitão. Que vamos entrar, respeitando mulher e criança. E vamos comigo!
Mãe! Marizolina! Marizolina, é só você confirmar. Seu padre, pode preparar os casamentos. Dois de uma vez. Quero de valimento e respeito. Tal igual os feitos na igreja. Com aquela cantoria que o senhor já sabe. Pensa, mãe. Essa é do Carmo. É minha mulher. Deus abençoe, meus filhos. Vamos entrar, mãe. Você também. Coisa ruim. Perdoai, meu Deus. Perdoai-me se estou pecando. Perdoai-me se estou em erro. Minha Nossa Senhora. Junte as mãos. Só tem dois anéis. Fica para as mulheres. Senhor Cesídio da Costa, quero receber, conforme o rito da Santa Madre Igreja, a senhorita Marizolina. É de Jesus Celidônio. De Jesus Celidônio, aqui presente, como sua legítima esposa. Quer. Ele quer, sim, senhor. Conhece o cabra de nome Clemente? Não, senhor. E Pajeú das Flor? Ah, é pra lá. Bora! Sua missão aqui terminou, seu padre. O resto quem vai fazer sou eu. Tenha pena desse homem, Clemente. Ele também é filho de Deus. Deus compreende tudo. E há de compensar o sacrifício de vós mercê. Monte o meu cavalo. Pode ir. Até à vista, meus filhos. Fiquem com Deus. Tudo o que era de falar já foi falado. Se alguém tiver perdão para dar, que dê. Eu não tenho e não dou. Nessa casa não cabe nós dois. Mas não vou te matar como queria, como um bicho que você é. Vou te dar uma oportunidade. Toma. Que é para morrer feito homem. E se puder me matar. Não tenha pena. Só para não ficar falando depois.
Nós viemos em nome da lei buscar o senhor pela morte do cabo do destacamento de Imbé. Clemente, se entregue por bem, senão a gente bota fogo na casa. Eu nunca soube o que era isso. Agora eu sei. É medo, mãe. Medo por mim. Por vocês. Pela primeira vez eu sinto medo. Seu Clemente! Como é? Vai sair por bem ou por mal? É melhor se entregar para as mulheres não sofrer. Esse é o último aviso que o seu tenente dá. Daqui pra frente não vamos mais respeitar mais nada. Vai. Moço. Sua arma. Meu deve estar armado. Tá certo. Enquanto ele vai botar fogo na porta, você dá cobertura a ele. Vamos lá. É melhor se agachar. Cuidado, meu filho. Filho de uma vaca. Mais bala, mãe.
trouxeram o inferno para dentro da nossa casa. Se eu trouxe o inferno para sua casa, dona, vou levar ele comigo. Agora. Vamos embora, cambada de filho de uma égua! Vem comigo, macaco safado! Fica deitada, vá. Estrela branca rompe o dia, acaba a escuridão. Vem Virgulinho, vem Maria, vem meu capitão. Vem minha flor, abre a janela, vem me ver chegar. Meu rifle, meu papo amarela, hoje vai cantar. Vira poeira, vira o mundo que virou sertão. Foguei o sol, é faca, é chuva, é lampião. Vira poeira, vira o mundo que virou sertão. Foguei o sol, é faca, é chuva, é lampião. A pé e por detrás das pedras. E vamos embora que não quero ver macaco montar. Yeah.
Pode enterrar os nossos companheiros. E com muito respeito. Os macacos, deixa nu. Que é para os urubu comer. Oi, de casa! Pode sair sem arma que não acontece nada, não. Eu garanto. Olha só quem tá aí. Aquele caba de Juazeiro que o Varmecê mandou deixar livre pra tirar a raça. E tá se vendo que tirou. Não sei por quê. Eu sabia que um dia a gente ia se encontrar outra vez. É o destino. Mãe, agora só tem um jeito para vocês poderem viver em paz. Eu vou embora. Capitão Virgulino Ferreira, me aceita eu ir com vosmecê, meu capitão. Nesse sertão, o destino de homem valente é um só. A lei não deixa escolha. É criminoso ou cangaceiro. Traz um uniforme para ele. E como é mesmo seu nome? É Clemente Celidônio. Onde nasceu? Aqui mesmo, no Pajeú. Pajeú das Flores. Nação de boa gente. De agora em diante, você vai ter outro nome. Um nome mais curto e mais fácil de se chamar na hora da precisão. Quelé. Quelé do Pajeú. Sei que ainda tem muito que secar. Vamos embora. Que a vida ainda tem muito que morrer. Já estou sentindo no ar o cheiro dos macacos da volante. Estão sempre onde não deve. Mãe, minhas armas. Marisolina, fique em paz, minha irmã. Perdoa os homens, toda a gente. Eu também vou. Pode me encontrar sempre do teu lado. Pensa, mãe. Até um dia. Vá com Deus, meu filho. Se cuide. E volte quando quiser. Essa nossa terra era diferente. Quando eu era vaqueiro igual a você. Agora só serve para pisar. Fugir. Fugir e voltar. Fugir e morrer. Um dia ela vai voltar a ser boa para todos nós. Quando não tiver mais cerca separando a terra de Deus e a amizade dos homens. O dia que puder plantar comida em vez de cruz. O dia que puder criar os filhos até... Do carro! Do carro, meu bem! Do carro, move! Do carro, meu bem! Do carro! Do carro! Vamos, capitão! Vamos!
fazer o que eles querem!